Seja muito bem-vindo, já se inscreva-se e deixe o like para não perder nenhum conteúdo. Vamos para as lives de hoje, sexta-feira, 21/8. Lembrando, se faltou alguma live, atualize nos comentários. O Monejo às 19h30 no YouTube. Isadora Pompeu às 20h. Magno e Maciel às 20h. Matheus e Minas e Leandro às 20h. Fred e Federico às 20h. Adebarro Duarte às 20h30. Orquestra Ouro Preto às 20h30. Edson Lima e Valquíria Santos, Forras Ondas Antigas, às 21h. Link das lives na descrição. Léo Verão e Daniel Freitas às 21h. Banda Magno às 22h. Bruno e Barreto às 18h no Instagram. Yasmin Santos às 21h no BEAPP. Carol Franco às 21h. E Tereza Cristina às 22h no Instagram. Se inscreva-se e deixe o like. Essas são as lives de hoje.